segurança a bordo. Para toda a segurança e conforto, as bagagens de mão têm que ser arrumadas nas bagageiras ou por baixo. Mantenha sempre os corredores desimpedidos, bem como as primeiras filas e as saídas de emergência. Para ainda usar um segundo cinto sobre o ombro, encaixando-o também lateralmente. Para abrir, basta pressionar o botão na fivela lateral. O cinto deve estar sempre... Existe um colete de salvação. Em caso de necessidade, tire da embalagem. Passe a abertura pela cabeça e ajuste-o à volta da cintura. Para encher o colete, puxe o cordão com a pega vermelha ou sopre pelo tubo lateral. Pois sim, safado, também pode ser usado como boia. O colete só deve ser usado. Os aviões atados não é permitido fumar, nem mesmo chegar ao duradouro. Felizmente, neste avião, os equipamentos eletrônicos podem ser usados, desde que esteja em modo de voo ou equivalente. Portugal, deseja-lhe uma boa viagem.